começando mais um plano musical. Estamos aqui no Stone Rage com a Bárbara do Old Car Memories, que acaba de fazer um showzaço aqui em BH. Você tá de parabéns, menina. Você canta muito. Fala um pouco dessa banda. Quem é, a banda? O que, que a banda toca? A banda de BH mesmo? Sim, a banda de BH. É uma banda que começou em 2013, no Tom Doutoral, fazendo alguns covers de Led, Black Sabbath. E eu entrei em 2015, assumindo vocal feminino. E a gente começou a incluir músicas de Janis Joplin, músicas femininas. E a partir de então, de 2015, a gente vem fazendo alguns tributos específicos, como que a gente fez hoje, pra Janis Joplin. Não, e foi muito bom. Vamos curtir um pouquinho do som aqui? Vamos roda lá. Aí, galera. Roda aí. Só pra vocês virem. Não te deixa no Instagram. Roda aí. Jeziel, guitarrista, conheço. Ele é ótimo, cara. Né, cara? Ele toca pra caramba. Um cara excepcional, toca muito. Realmente. Ô, Bárbara, mas o que? Você também está de parabéns. Que mortal, que energia, cara. Janis Joplin é tudo de bom, né? Janis Joplin é uma coisa visceral, né? Muito emotivo. Nossa senhora. Muito intenso. Muito intenso. E qual que foi? A banda toca, faz turnê, toca mais em BH? Sim. Você sempre toca aqui? Nós tocamos bastante aqui no Stonehenge. O Romanello sempre convida a gente. Mas nós também tocamos em região metropolitana, em várias cidades, muitos festivais. Festival Sete Lagoas já tocamos. No City Rock Santa Bárbara tocamos, vamos tocar esse ano novamente. Então a gente sempre conversando sobre convite, a gente toca muito com prazer mesmo. Quem são os integrantes da banda? Sim. A galera, todo mundo aqui em BH? Sim. Hoje todos moram em BH. O Hércules é o baixista. O Ronde é o baterista. E o Gesiel é o guitarrista, e eu sou a vocalista. Parabéns, hein? Fantástico, viu, velho? Gesiel, tô tocando demais, gente. Tá. Caras e bocas e guitarra chorando. Gente, estão de parabéns, velho. Galera, vamos curtir mais um pouquinho do show aí. Galera, aí. Roda aí. Já sabe o dia que vocês vão tocar lá? Sexta, sábado? O dia definido ainda não. A gente recebeu um convite, mas eu ainda não sei a ordem das bandas. É dia 14, 15, né? O festival? Isso. De setembro? De setembro. Só não sei ainda a ordem das bandas, o dia que a gente vai tocar exatamente.
Valeu, galera. Vamos curtir mais um pouquinho aí do som da galera. Valeu, filho.